Fala aí pessoal, tudo bem, tudo certo, tudo ótimo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal HawkGameplays. Desta vez estou aqui na Cidade do Futuro para lhes mostrar, desfazer, admirar a construção que fez esse país, um novo país, uma cidade, uma nova cidade. E tá ficando de noite, não vai dar pra vocês verem a grandiosidade total dessa bagaça. Mas eu queria avisar pra vocês que o nosso hospital, ele está muito belo. E eu realmente estou muito orgulhoso do trabalho que eu tive com ele. Não vou dar mais delongas, eu já tô apresentando o bagulho aqui na lata, assim, no começo do episódio. Porque eu fiz o hospital em várias partes e tal, e cara, eu não consegui destruir o hospital para fazer uma timelapse porque eu achei muito bonito. Então quero que vocês olhem como está maravilhoso o nosso hospital. É nesse momento que todo mundo me xinga, né? Você pega lá, o que? Cadê a droga do hospital, cara? Na minha cabeça, vocês me xingando tem essa voz, não sei porquê, tá? Me desculpe. Ai, galera, vocês devem estar ansiosaços pelo hospital, malucos. Eu também estou com vários recursos aqui pra construção do mesmo. Só que, daí tem mais aqui nas mochilas, tá? Mas a questão é o seguinte, meus queridos, não vai rolar o hospital essa semana. E vocês devem estar se perguntando, Hulk, mas você não disse no último episódio que você fez a parada lá na escola porque você estava construindo o hospital? E sim, eu realmente estava construindo o hospital e eu realmente construí alguma parte dele. E porque ele não está aparecendo aqui para vocês? Porque eu destruí tudo. Que eu sou uma pessoa que gosta de destruir alguma coisa quando essa coisa não fica boa. Então, né, como não tava achando legal e não dava muito tempo para refazer as paradas, eu decidi destruir para vocês e fazer essa droga do hospital com o máximo máximo da minha capacidade, galera. Só que para isso, a gente vai precisar de umas coisas básicas que se chama recurso. E a gente acabou de inaugurar essa parte aqui do nosso aeroporto, da nossa indústria, que vocês falaram, porra, isso aqui tá parecendo uma torre de comando. E sim, parece mesmo. Não tenho culpa, você é culpa o Sin City, cara. Foi aqui que eu me inspirei. Ó, minha namorada tá me ligando, calma aí. E a Rauhina, tudo bem? Eu tô gravando. Não, pera aí, agora você vai participar. Já que você quer tanto participar do vídeo, pera aí, só um minuto. Não, aguenta aí. Participa do vídeo aí, fala um aí. Oi, gente. Não, pera aí, eu botei o microfone do lado errado. Fala oi de novo. Oi, gente. Muito bem, agora me deixa trabalhar, amor. Te amo, viu? Também, amor, beijo. Beijo, tchau. Enfim... É da hora que minha mãe já participou do vídeo, meu namorado já participou do vídeo. Tá uma bagaça aqui. Daqui a pouco vai ligar a mulher da Tinha aqui. Eu vou atender e vou fazer se ela participar do vídeo também. Enfim, seguinte galera, eu queria fazer umas coisas com vocês nesse episódio. E uma das coisas que eu mais gostaria de fazer é deixar os craftings automáticos, porque nesse episódio aqui eu quero fazer uma parada para melhorar a nossa produção de minérios, para que a gente possa fazer um detalhamento bem bonito com coisas de área, com coisas de, de repente até diamante, eu não sei o quanto esperar, né? E também eu queria encher o hospital de ambulâncias, cara. Eu não queria deixar sem ambulância, é por isso que eu vou precisar fazer isso aqui. Porque ambulância gasta iron, assim como todos os carros do Flansmod, beleza? Então basicamente a gente vai começar não fazendo uma coisa que melhora a produção, mas que melhora a nossa vida. A gente vai explorar o Applied Energistics, meus queridos. Pra quê? Que isso aqui serve? Vocês devem estar se perguntando. Na verdade, você não deve estar se perguntando, você já deve ter visto isso aqui em 1500 canais. Mas é que é o seguinte. Isso daqui é uma coisa que, digamos assim, permite uma forma de craftar as coisas automaticamente. Como assim? É o seguinte. A gente meio que vai possuir uma... uma máquina com uma interface que vou poder guardar os blocos nelas e vai funcionar tipo um baú junto com uma crafting table, só que de maneira mais bonita, né? O que a gente precisa pro episódio vai ser esse ME Crafting Terminal, tá certo? A gente vai precisar também desse ME Drive, certo? A gente vai precisar de um desses negócios aqui que são, digamos assim, os HDs, que é onde a gente vai armazenar os blocos, cada um, é esse daqui na real, esse ou esse, esses quatro aqui, e esse ME Controller, que vai funcionar como controlador dessa parada toda. Os craftings felizmente não são tão complicados, são até de boa, certos quartz. Aí aqui a gente vai usar baú com esse troço aqui que não faço muita ideia do que serve, mas não parece ser tão difícil assim. Ah não, é de boa, de boa. O crafting não é tão difícil assim, né? Então vamos fazer essa parada agora. É galera, temos tudo que a gente precisa agora, falta só fazer isso aqui. Pronto, meus queridos, agora temos todas as partes que a gente precisa: ME Drive, ME Controller, ME Crafting Terminal e ME 4K Storage. Como que funciona essa bagaça? Primeiro vou ter que quebrar essa parada aqui de glowstone, tudo bem, não tem problema nenhum, eu espero. Eu sempre fico meio triste de pegar glowstone porque eu acho um saco ficar catando depois, mas tudo bem. Deixa eu ver onde é que tá o cabo. O cabo tá pra cá, tem uma entradinha. Deixa eu tirar do modo, botar no modo normal, que é mais tranquilo de sempre ficar quebrando, né? Aê, meus queridos, agora é só botar essas quatro máquinas, na verdade três máquinas aqui, né? Calma aí, acabei de me tocar que eu preciso botar assim. Pronto, pronto, pronto. Gastei bloco à toa, certeza, mas não tem problema. Vai, energiza, energiza e energiza. Vamos ver. Aí, beleza, tá funcionando essa parada aqui agora. Que é isso aqui, galera? Vou mostrar pra vocês. Primeiro, isso daqui é o nosso hard drive. Basicamente, isso daqui é um HD, cara. E esse HD vai funcionar pra gente como um baú. Como assim como um baú? Se você clicar aqui, você tá vendo aqui que temos um certo espaço, certo? Certo. Então a gente pode botar coisas aqui, blocos aqui, né? E esses blocos vão ser armazenados nesse HD aqui, cara. Então, por exemplo, aqui tem 0 de 4.096 bytes usados e 0 de 63 tipos. Então eu posso usar até 63 tipos de bloco nesse caso. Vamos botar aqui, ó, só para vocês verem. Aqui, ó, já usamos 175 de 4.096 e 5 de 63 tipos. Qual que é a vantagem disso aqui? A gente pode simplesmente tirar e o negócio tá aqui armazenado, cara. Tá aqui armazenado, sem problema nenhum. É um jeito muito fácil de transporte de recurso. Opa, aqui. É um jeito muito fácil de transporte de recurso, porque basicamente eu posso levar coisas aqui da fábrica, assim que elas ficarem prontas, pra minha casa, por exemplo. Sem ficar enchendo 500 mil mochilas. É só pegar esses HDs aqui, ó. No máximo por... eu acho que terminal, isso aqui é o drive. Dá pra colocar 10, então é bem tranquilo. E isso daqui, além de fazer essa parada, dá pra fazer uns craftings automáticos. Então, por exemplo, tipo, vou deixar aqui a porta, e aí quando você volta a porta tá aqui também, então de novo. Então é bem tranquilo, é bem excelente isso daqui, porque a gente pode deixar setado uma coisa aqui e ficar sempre utilizando, né? Tem aqui umas opções que eu não manjo muito, sinceramente. Eu sou uma pessoa meio leiga por enquanto nesse mod do Applied Energistics. Então se tiver alguma dica para me dar, eu agradeceria. Mas o que temos que fazer agora é uma das coisas mais tristes, cara. Uma coisa muito triste. Por quê? Vamos ter que melhorar a energia aqui nessa bagaça. Por quê? Porque precisamos fazer uma mineradora para que a gente consiga ferro o suficiente para conseguir fazer a ambulância e outras coisas que eu vou colocar dentro do hospital, que eu não vou falar para vocês o que é. Então, basicamente, eu vou para uma caverna que eu pouco explorei aqui até agora. E bora para a etapa de perguntas, ver como que as perguntas da semana foram. Bom galera, vamos para esse etapa de perguntas aqui, começando com a pergunta da Luiza Drock. não Drock, Doc. Hawk, faz outra aquela promoção de uns assim por inscritos, só que dessa vez a escola que tem uma... e que para ser uma escola tem que ter um aluno. Fala, Luiza, e exatamente o motivo da sua pergunta foi escolhida, que não vai ter novos moderadores, não, tô brincando. Não fecha o vídeo. Galera, eu venho lhes anunciar aqui na etapa de perguntas que sim, vocês vão poder entrar na Cidade do Futuro, mais 50 pessoas poderão ser escolhidas agora dessa vez para serem os alunos da Escola do Futuro, cara. Então se você quer participar, se você quer... entrar na Cidade do Futuro de alguma maneira, deixa sua marca na série e tal, diga aí nos comentários qual que é o seu nick do Minecraft original, caso você tenha. Se você tiver um Minecraft pirata não tem problema, é só você deixar o nick que você quer aqui, só por favor me avise se é original ou pirata, tá? Tipo, deixa assim, sei lá, meu nick é João Sem Grilo, é Minecraft original, ou João Sem Grilo Minecraft pirata, tá? É só isso que eu quero, por favor. Me ajuda demais minha vida. Valeu a pergunta aí, Luiza. Letícia Braga, Sherlock, melhor série ever. Cidade do Futuro tá muito top. Pergunta para etapa de pergunta: se você pudesse trocar de corpo com algum famoso, qual seria e por quê? Então, Letícia, tá aí uma boa pergunta. Eu não sei, eu acho que seria o Robert Downey Jr, porque eu sou muito fã dele. Mas na real, eu acho que qualquer um desses atores de Hollywood aí, porque os caras são tudo ricos. Então, né? Dinheiro, pelo menos um dia, assim, sabe? Tipo, só pra saber como é ter grana. Valeu aí, Letícia. Isabela Signorelli, ficou muito legal, mas não tem cafeteria nem banheiro na escola? Aliás, acho que não tem cafeteria, não tem banheiro na cidade inteira. E o Mogicraft respondeu: ué, qual o problema de não ter banheiro? Faz atrás da escola. E é exatamente essa mentalidade que eu procuro, cara. Mogicraft, você respondeu a Isabela com a resposta assim que eu precisava, maluco. Não, tô zoando, galera. É muito engraçado quando vocês se respondem uns aos outros. Às vezes eu racho da risada quando a galera dá uma... A galera sempre dá umas respostas criativas, cara. E eu realmente gosto, eu acho bem engraçado essa interação que vocês têm com vocês mesmos, não só comigo, cara. Eu acho isso que é uma das coisas que fortalece o canal. E, bom, respondendo sua pergunta, não, não tem banheiro na escola, nem na cidade inteira. O único banheiro existente dentro da minha cidade até agora é dentro do porão da casa do Haltahuk, que era a minha casa antiga. Então acho que esse é o único banheiro. Valeu a pergunta aí, Isabela. E Hunter BR, pergunta pra etapa de perguntas: Hawk, além do Minecraft, você joga algum outro jogo? E o que você acha de League of Legends? Acha que eles podem ter revolucionado o esporte eletrônico? Bom, cara, eu jogo vários outros jogos sim, geralmente jogos terceira pessoa e gênero aventura barra ação. São os meus favoritos, enfim. E sobre League of Legends e esporte eletrônico, eu vou te falar uma coisa. Eu sou do tempo em que não existia esse negócio de esporte eletrônico. Então, pra mim, isso daí é meio difícil de acreditar que exista, tipo, times aí que se reúnem pra treinar e esse tipo de coisa. Cara, pra mim, tipo, na minha época, isso aí era uma ideia muito idealizada. Tipo, pô, você jogador profissional de videogame. Cara, isso aí não existia nem ferrando. Se eu falasse isso pro meu pai, ia dar risada. Ele dá risada até hoje, aliás. Enfim... A questão é que eu não gosto de League of Legends e eu acho que sim, eles trouxeram uma boa, digamos assim, uma boa marca para o esporte eletrônico, mas eu acho que tipo foi mais pelo conjunto dos esportes eletrônicos, que são o Dota, o League of Legends, acho que Smite também, eu não manjo dos nomes, mas a questão é que eu acho que foi mais o conjunto dessa galera fanática aí por esse tipo de jogo que trouxe o esporte tão popular e não só o League of Legends, né? Eu acho que foi mais o conjunto dos jogos aí. E valeu a pergunta aí, Hunter. Eduardo Games, Hawk pergunta: por que você não escolhe a minha pergunta? Fala, Dudu. Seguinte, mano, tem uma coisa na etapa de perguntas que eu sempre olho, que é a criatividade, ou se a pergunta nunca apareceu aqui antes. Se a pergunta nunca apareceu aqui antes e tem criatividade, já é quase certeza que ela vai aparecer na etapa de perguntas. E eu tento não escolher umas perguntas muito macabras também, né? Porque acho meio desnecessário. Mano, tem cada pergunta aqui que eu fico pasmo, velho. Tipo, mano, Não, cara, não posso colocar isso. Tem criança assistindo, velho. É, mas fazer uma pergunta aí, Edu. Se você não apareceu ainda na etapa de perguntas, tente mudar a sua pergunta, reformular a sua pergunta, ou coisa do tipo, que você com certeza vai ter uma chance aí de aparecer na etapa de perguntas, valeu? E por fim, vamos terminar com a pergunta do Felipe Henrique. Hawk, por que você não faz uma farm de Iron com um Iron Golem? Seguinte, mano, tem uma coisa que eu chamo de não vai ficar bonito, tá? A questão de não vai ficar bonito é porque a farm de Iron Golem, pelo menos os modelos que eu vi, elas geralmente são muito grandes. Ou se não são muito grandes, são pouco eficientes. E é um problema porque, tipo, eu teria que fazer uma farm na cidade, certo? Certo. Só que eu teria que fazer perto de uma vila, tem toda uma série de restrições lá, mas o problema eu acho que ele ia ficar muito feio no mapa, cara. Se vocês forem ver, eu não tenho uma mob trap até agora, o que eu pretendo resolver fazendo alguma logo. Mas a questão é, tipo, eu não faço a farm de Iron Golem porque eu acho que ela ia ficar feia no mapa. E como a Cidade do Futuro é uma coisa pra ficar bonita e não pra ficar um negócio horroroso, com um monte de golem caindo, como se ninguém tivesse entendendo nada. Imagina que louco, tipo, você sai na rua assim, tem um monte de Iron Golem caindo do céu e morrendo, velho. Aí não dá, né? Então é por isso que eu não fiz a farm de Iron Golem até agora, e por isso que eu tô focando tanto em fazer a mineradora nesse episódio aqui. Valeu a pergunta aí, mano. E bom, galera, esse foi o fim da etapa de perguntas. Não esqueça de mandar suas perguntas, seus links do Minecraft, o que sua alma, o que você puder mandar aí nos comentários, pra que a gente possa colocar vocês aí no próximo episódio de Cidade do Futuro, que vai ser o episódio do hospital, pra quem estava perguntando. Ai, olha que da hora, maluco. Agora sim, mano. Agora sim, olha todos os nossos itens aqui, que bonitinho. E é assim que você percebe que você tem bastante coisa, cara. Ó, 221 irons, velho. Se fosse, tipo, 3 packs de iron, eu falaria, pô, tem 3 packs de iron. Mas quando eu vejo que tá exatamente o númerozinho que eu tenho, cara, eu penso, pô, sou rico. Na verdade, não sou. O que é triste. Você vê que os packs de Iron, eles te deixam numa realidade. Isso daqui não, cara. Isso daqui te atrai para um futuro em que você pensa, pô, eu sou rico, eu consigo fazer as coisas. Mas na verdade não. Não. Bom, galera, é o seguinte, meus queridos. Já tá tudo basicamente esquematizado aqui na nossa fábrica, falta só aumentar a produção para a gente começar a fazer uma parada chamada Miner, a Digital Miner, cara, que é uma coisa relativamente não é tão simples assim, mas pro nível que a gente tá jogando dá de boa para fazer, sabe? Então, cara, mas antes disso, eu gostaria muito de melhorar nossa fonte de energia, que tá bem básica mesmo, tá bem baixa ainda. Aí, galera, hora da verdade, vamos ver quantos dessa parada a gente vai conseguir fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 só? Pô, ficou faltando esse daqui. Então vamos lá. Caraca, 37, velho. Não era pra ter gastado tudo. Caraca, maluco, me ferrei. Foi sem querer, velho. É, galera, eu fiz e fiz turbina pra caraca. Maluco, dá uma olhada nisso aqui, velho. Na moral, eu fiz um mutirão de turbina. Eu tô ligado que está meio feio, porque tá uma do lado da outra. Mas é que se eu fosse gastar fazendo cabo, eu não ia ter pra fazer a turbina. Então eu preferi fazer o cabo, que é mais garantido, que tem energia pra tudo, né? A questão é, eu não sei nem ser. Esse cabo aqui, ó, tá aguentando passar tanta energia assim de uma vez só, porque deve estar produzindo muita, cara. Ó, tá produzindo, se eu não me engano, 293.75. Caraca, maluco, vai produzir muito. Isso aqui deve estar com certeza sobrecarregado já, velho. Isso daqui com certeza deve estar sobrecarregado já. Mas, a questão é que precisamos fazer agora a Digital Miner, né? A Digital Miner, ela é um craft meio chatinho, cara, mas graças a Deus a gente tem essa bagaça aqui agora, que já vai ajudar a gente pra caraca, né? Vamos... Aí, ó. 1, 2... Eu não sei como eu não vivi sem isso, velho. Aí, agora vai. Não foi. Por que que não foi? Ah, faltou aqui, mas ele tá aqui, não tá? Eu não tinha feito? Ué? Ah, ele bugou o craft. Bom, agora temos aqui... O robozinho, maluco. O robozinho, eu sempre esqueço que tem aqui. Não me matem, tá? Eu não tô acostumado. Vamos botar você aqui. Ué, não dá pra te colocar? Dá pra te carregar? Será? Tipo, vamos carregar você. Vamos ver o que acontece aqui. Aí, carreguei. Ué? Que estranho, cara. Eu não consigo colocar o robozinho. Que bizarro. Eu juro que eu vi no Nolfax colocando. Poxa, que tristeza. Realmente não consigo colocar o robozinho. Bom, tudo bem. Fazer o quê? Vamos colocar essa bagaça aqui então pra funcionar, né? Eu acho que eu tenho tudo. Tenho aqui e aqui. Eu esqueci de tacar as coisas ali pra cima, galera. Mas está pronta a Digital Miner. Caraca, maluco. Isso daqui vai ser uma das coisas mais úteis pra Cidade do Futuro de todos os tempos ever, malandro. Isso daqui, bicho, calma aí que eu quero ver até se ela tá funcionando. Eu vou lá em cima mesmo, não tem problema nenhum. Vamos lá em cima só pra ver se essa bagaça tá funcionando direitinho. Malandro, calma aí, vou botar uma tocha aqui pra iluminar, pra ficar o momento da glorificação da mineradora. Coloca. Não tem espaço, será? Vou botar isso aqui. Pronto. Calma lá. Coloca. Coloquei. Caraca, mas eu não tinha espaço pra isso aqui não? Ah lá, galera. É a hora. Ah, malandro. Cara, isso daqui é uma coisa muito boa, galera. Eu vou mostrar pra vocês como funciona. Isso daqui é a interfacezinha dela. É onde você vai escolher se ela vai pegar bloco ou não. Eu vou... Como eu não tenho nenhum baú aqui, dá pra você colocar um baú aqui em cima. E um baú aqui. Por aqui, se eu não me engano, aqui ó, aqui embaixo, se eu não me engano. E o baú daqui de cima, ele vai substituir pelo bloco. Então, por exemplo, se eu tiver um baú aqui em cima com o cobblestone, ele vai preencher os lugares que ele quebrou com o cobblestone. E aqui ele vai botar um baú aqui, caso, tipo, os blocos que ele minera, ele vai botar nesse baú aqui. Mas como eu não quero ter um baú por enquanto aqui ainda, que isso daqui vai dar conta por enquanto, eu vou deixar o auto-eject desligado. O pool desligado, que o pool ele iria puxar a cobblestone no caso. E o Seek Touch eu vou deixar ligado. Aqui nas configurações temos o raio deles. Aqui eu vou botar um 800.000. Eu acho que não dá. Raio 32, dá pra botar 64? Não, o máximo aqui é 32. Bom, tudo bem. E aqui é onde a gente vai escolher o filtro. Por exemplo, eu vou botar pra ele pegar todos os ores, né? E agora, maluco, agora, se a gente clicar aqui em Start, a mágica vai acontecer. Temos 8.491 blocos para ficar pegando. Cara, isso aqui é genial, velho. E tá pegando tudo no Silk Touch, maluco. Cara, a hora que eu quiser, tipo, tirar férias assim de mineração, isso daqui vai pegar bloco pra caraca, maluco. Isso aqui vai pegar muito bloco, mano. Cara, que alegria de viver. Que alegria de viver, maluco. Isso daqui vai ajudar a gente a construir o nosso hospital do jeito que ele deve ser construído, galera. Eu só não fiz esse episódio aqui no hospital porque eu realmente... Eu quero que o negócio tenha um potencial muito maior do que ele poderia ter. Eu quero que o negócio fique completaço. E eu quero que ele... E eu quero que todos os habitantes da Cidade do Futuro tenham um sistema de saúde de excelência. E é por isso que eu fiz essa mineradora, garoto. Isso daqui vai ser tão útil, cara. Mas tão útil, velho. Que quando acabar esses 8.700 poucos blocos, isso daqui é só iron, tá? Não é 8.000 blocos de cobblestone, nem dirt, nem nada. Isso aqui é só... Iron não, perdão. Isso aqui é só ore. Inclusive, eu acho que eu vou depois deixar o filtro só pra iron, mas por enquanto não é necessário porque a gente precisa de todos os blocos. Pro episódio não ficar só de exploração de mod e tal, tem uma coisa na Cidade do Futuro que tá me incomodando, cara. Eu não sei se vocês lembram, um tempasso atrás eu fiz um episódio que eu achei um episódio muito importante pra Cidade do Futuro, que foi justamente embelezando a nossa rua aqui de casa, cara. Eu botei um monte de árvore e tal. Eu acho que o episódio nem foi só disso, mas foi bonito pra caramba, porque antes era tudo um planalto assim e tal, e aí eu botei um monte de árvore, ficou tudo tão lindo, tão bonito, tão maravilhoso. E é isso que tá me incomodando aqui na Cidade do Futuro, cara. É exatamente esse problema. A gente tá trabalhando muito com negócio plano, com negócio reto, com negócio, sei lá, limpo, cara. E a gente não tem quase nenhuma árvore nessa bagaça. Então, para os ambientalistas de plantão, Meus parabéns, vocês ganharam um kit beleza Cidade do Futuro. Eu vou começar a espalhar árvores de diversos tipos. Eu acho que eu tenho umas boas quantidades de saplings ainda para espalhar de árvore por aqui. Vou espalhar árvore mais nesses locais assim, tipo aqui que não tem nada, ali, aqui atrás. E cara, eu acho que vai ficar dar uma incrementada bem legal para Cidade do Futuro. Coisa que a gente já não tinha faz um certo tempo, né? Talvez eu até quebre uns bloquinhos aqui pra fazer, tipo, umas arvorezinhas aqui na calçada e tal. Eu não sei como é que vai ficar essa bagaça, mas vamos conferir agora. Ah, é bem melhor, cara. Bem melhor, malandro. Caraca, velho. E olha que eu botei pouquinha árvore ainda, hein? Não quis poluir tanto de árvore assim, porque eu tô ligado que quando eu botei árvore naquela rua lá que de casa, onde era a minha antiga casa, né? Agora é a casa lá do Haltahuk. Veio uma galera gigante, né, falando que eu tava jogando Life in the Woods aí vai ensinar do futuro, cara. A galera falou que eu exagerei nas árvores, então eu tentei não botar tanta árvore assim, não, botei alguma só, mas não enchi de uma árvore a cada dois blocos. E ficou, deu um tchanzinho a mais, só que temos um pequeno problema. Um pequeno problema que não é tão problema assim, mas é um problema, continua sendo um problema. O problema é o seguinte, o nosso negócio ele fica meio bugado. Por quê? Como assim? Quando eu mudo de chunk, ele perde a conexão com o cabo, cara. Isso daí eu achei meio triste, né? Mas fazer o quê? Acontece nas melhores famílias. Isso daí é um bugzinho relativamente fácil de resolver. É só quebrar aqui, ó. Pá. E colocar de novo. Coloca. Aí, coloquei. Fiz uma conexão totalmente desnecessária aqui, mas tudo bem, não tem problema não. Aí ele volta aí a recarregar essa parada aqui. Só que quando ele perde a conexão, ó, se liga que bizarro, ó, 5.129, né? Ok, só que não é isso que ele tem que minerar, ó. Vou dar um reset aqui, voltou pra 8.000. Então acontece esses bugs aqui louco, ó. Já temos uma boa quantidade de minérios que ele minerou aqui, já vai ser bastante útil, principalmente a edição que tinha acabado. E eu botei aqui, ó, na verdade o negocinho de baú. Eu falei, pô, como são 8.000, talvez eu deixe o meu personagem aqui dormindo enquanto ele minera. Então eu decidi botar esse baúzinho aqui, só pra, né, caso de... Olha, catamaté esmeralda. Só pra caso aconteça alguma coisa, né? E ele pega bastante minério. Tô torcendo pra isso. Enfim, cara, o barulho desse vento é muito chato, velho. Caraca, eu vou até diminuir um pouquinho aqui. Enfim, é o seguinte, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que todo mundo tenha gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, seu favorito, seu comentário, sua alma. Eu tô ligado que foi um episódio mais mexendo com mod e tal, mas eu acho que foi o primeiro episódio da Cidade do Futuro focada nisso, cara. Era uma coisa extremamente necessária, um sacrifício extremamente necessário que precisava ser feito, porque afinal, Cidade do Futuro precisa de recursos e precisa de um hospital decente. Então, galera, pense nesse episódio aqui como um complemento do episódio da fábrica, cara. Eu só não fiz isso daqui no episódio da fábrica em si, porque eu achei que o episódio ia ficar muito longo e eu quis deixar pra fazer em outro episódio, né? Então, galera, deu um certo trabalhinho pra fazer isso aqui. Agora nossas coisas vão estar muito mais ágeis, o que significa que pra construção vai ficar muito mais ágil, o que significa que não vai ter mais um episódio extra. Não adianta me encher o saco. Não, tô brincando. Mas talvez as construções elas venham com uma maior qualidade pelo fato de eu não ter que ficar tanto tempo assim preocupado com mineração e esse tipo de coisa, né? Então, esperem aí mais qualidades para os episódios de Cidade do Futuro, já que, né? Enfim, eu não preciso mais sofrer tanto. E é isso aí, galera. Um grande abraço a todos vocês. Deixa o seu like, favorito, comentário, sua sugestão, dica, pergunta. Tudo que você puder deixar aí, você pode deixar à vontade. Um grande abraço a todos vocês. Até o próximo episódio da HawkGameplays e tchau!